pau d'arco ou ipê roxo é uma planta nativa da floresta amazônica utilizada por séculos entre inúmeras gerações diferentes de tribos indígenas. Dessa árvore são aproveitadas as suas cascas para os preparos das receitas da medicina tradicional desses povos. Ela é de uso popular na maioria das Américas e tem grande fama diante de inúmeras enfermidades diferentes. Na extensa lista de doenças combatidas por ela se inclui a malária, anemia, colite, doenças respiratórias e resfriados, que se estende a outras mais como as infecções fúngicas, febre, artrite, problemas circulatórios, doenças de pele e até picada de cobra. A medicina moderna encontrou muitas propriedades no pau d'arco. Ele é hoje reconhecido pelo seu potencial de antimicrobiano, antiviral, antiparasitário e anti-inflamatório, com alguns estudos avançados investigando seu uso contra o câncer também. Essa é uma planta que foi estudada com alguma profundidade nas últimas décadas e muitas revelações chamam a atenção sobre ela. Entre as classes de suas substâncias químicas ativas conhecidas estão as naftoquinonas, das quais as mais poderosas são o laprachol e beta-laprachona. Os testes de laboratório mostraram que elas são capazes de matar uma variedade enorme de bactérias, fungos, vírus e parasitas também. Os cientistas descobriram ainda que o pau d'arco tem um efeito duplo e único nas infecções contra fungos. E caso você tenha alguma infecção por eles, preste atenção agora. Primeiro porque tudo aponta que o laprachol atua interferindo no sistema de transporte de elétrons da infecção fúngica, não a deixando de se disseminar. E depois porque ela inibe o mecanismo respiratório da própria célula do fungo, prejudicando suas atividades. Nesses testes, as substâncias dessa planta foram capazes de matar inúmeras bactérias e fungos persistentes. E ficou comprovado que ela inibe diretamente 11 espécies diferentes de cândida, incluindo as cepas resistentes aos medicamentos mais comuns. Portanto, ela pode agir melhor onde muitos tratamentos farmacêuticos tendem a falhar, suprimindo o crescimento de bactérias intestinais e até mesmo contra espécies mais resistentes da cândida, como a Candida glabrata e Candida tropicalis. Os efeitos foram comparáveis e bastante semelhantes aos da anfotericina B, o antifúngico mais potente utilizado na medicina. É animador termos aqui uma medida natural comparável ao remédio mais forte utilizado para pacientes em estados graves de candidemias. Além de tudo, o pau d'arco tem efeito de sensibilizar os linfócitos T e outros componentes do sistema imunológico contra patógenos estranhos, sem contar o benefício de limpar bem as toxinas do sangue ou do local onde os fungos agem, sendo um anti-inflamatório bem notável também. Os resultados mais registrados dessa planta são contra a candidíase intestinal, bastando ingerir o chá de pau d'arco para ter resultados bem promissores. Mas essa é uma medida que você pode tomar sobre qualquer tratamento de infecção fúngica pelo corpo, pois saiba que a colônia matriz dos fungos está no seu intestino e agir sobre ela é o cerne de todas as infecções. Mudanças na dieta são de longe o maior fator para prevenir e tratar o crescimento excessivo da cândida, mas ervas como o pau d'arco são certamente úteis para fazer as mudanças acontecerem bem mais rápido. Portanto, o melhor uso dessa erva é tomando ela como um chá para candidíase intestinal, com possibilidade de consumir ela como uma erva assassina de cândida em forma de cápsulas também. Mas o chá pode ser aproveitado ainda para tratar infecções genitais ao se fazer um tratamento tópico em conjunto. Existem casos clínicos de sucesso no uso do pau d'arco contra infecções vaginais difíceis, apontando que elas foram muito bem eliminadas pelos médicos quando eles receitaram o consumo do chá ingerido e combinado com a limpeza genital. Para isso, você precisará encontrar a planta no mercado e misturar 3 colheres de sopa da erva para cada meio litro de água e ferver entre 5 e 10 minutos. Depois disso, coe o chá e faça a limpeza genital 2 a 3 vezes por dia ao longo de 7 dias. Beba também cerca de 2 a 3 xícaras do chá por dia para potencializar o seu tratamento mais ainda. Em casos difíceis, pode ser necessário estender esse tratamento até 3 meses. É importante notar que esse chá requer alguns cuidados de consumo também.
Ele pode matar de forma muito abrupta os fungos, o que liberará muitas toxinas da morte deles no seu corpo. Bem, isso traz efeitos bem complicados e você vai querer evitar eles. Tudo depende do seu grau de infecção e maturidade do fungo no corpo. Mas de qualquer forma, beba o chá gradativamente, começando com apenas uma xícara por dia e aumente de 2 em 2 dias até consumi-lo 3 vezes diariamente. Use da parcimônia apenas para evitar mal-estar e dores de cabeça muito fortes. Mas caso a sinta, dê um intervalo de 1 dia sem consumir o chá e volte a beber ele de forma gradativa novamente. Essa planta é segura de ser consumida para a maioria das pessoas e tem poucos efeitos adversos. Em casos raros, ela pode causar urticária com a limpeza genital, mas basta suspender o uso dela na pele. A única contraindicação é para grávidas, mulheres amamentando e crianças. Com essas receitas, você terá um tratamento muito promissor que vale a pena ser seguido como a sua principal medida contra os fungos. Gostou desse vídeo e de conhecer as propriedades medicinais dessa planta incrível? Deixe então seu curtir para ele. Olhe também a descrição desse vídeo, pois deixamos por lá outras estratégias para você se tratar contra os fungos e vencer a candidíase naturalmente. E deixe o seu comentário caso você conheça o pau d'arco em tratamentos, isso pode ajudar muito outras pessoas. Obrigado por isso, até mais!